gravar um vídeo aqui de man, de caminhoneiro, do caminhão man, arrebitados. Vem aqui vem o borrachado, as letras borrachado, de silicone, borracha com silicone, né? É borracha siliconada em alto relevo. Man arrebitados. E é um boné todo na cor preta. Aba normal, né? Aba normal curva. Boné normal. De tecido de algodão, normal. Ele é todo preto. A aba, a frente, todas as partes. Somente essas áreas de furinho que tem pra cabeça respirar, né? O cabelo respirar, que vem na cor branca aqui nessas quatro partes. E é um boné com fecho de regulagem, é fabricado pela Road Truck, e é um boné com fecho de regulagem de velcro, escrito MAN aqui atrás também, de borracha, tá? É aqui na parte do fecho de velcro, né? Como eu disse, é de velcro, fecho de velcro. Boné excelente, de excelente qualidade. Ele é todo de algodão, né? 100% de algodão. E na parte interna dele vem todo escrito Road Truck. Road Truck. Toda nessa parte interna dele vem escrito Road Truck. E tem etiqueta aqui também, no fabricante, Road Truck. Road Truck. Truck significa caminhão, né? Road, caminhão na estrada. Road Truck. É boné dos caminhoneiros, caminhão. 100% algodão, a composição do boné que vem marcando na etiqueta, 100% algodão, fabricado no Brasil. Tá, boné de excelente qualidade, 100% de algodão. Muito bom o tecido. Tá, então eu vou... Estou gravando esse boné e eu agradeço aí as pessoas que estão se inscrevendo no meu canal, comentando, deixando like. E sim, por favor, dá um like nos meus vídeos para ajudar a fortalecer meu canal. E se inscreva aí no meu canal para me ajudar, para fortalecer meu canal. E eu agradeço aí as pessoas aí que estão dando uma força aí, e assistindo meus vídeos, e se inscrevendo e dando like. Valeu, obrigado. Fui!